Aí, pé, você que manja os dois tempos, vai lá. Mano, os caras isso aqui é mesmo, o número é igual, a moto tá mais. Vai queimar meu. Olha o pé de pano subindo. Não. É o pé de pano lá, não? Pode já subir, Ei, Pedrão, será que vai ter que guinchar duas motos? Aí, Pedrão. Vou tirar a câmera. Aí, quem tá de volta ativa aí, galera. Olha aí, ó. Ó. Grande Pedrão. Marcelão aí descansando, esperando os caras chegar. Ó. Ligeiro. Aê, pé. É o bicho, mano. Pô, nem me esperaram. Engoliu até água. Engoliu água? Não, eu não filmei você caindo. Joga de novo. Era pra cá, ó. Volta ela e vem pra cá. Aí, pessoal, 5 horas da tarde. Situação do Roia. Situação do Roia. Mas tá bom, tá inteiro, hein? Tomou um banho de bosta. Bigão. É. Olha o Vitor aí. Zoado, Vitor. Shrek. Tá cansado, Shrek? Até agora eu não vi nada. Vamos pra Matarazzo ainda, vamos não? Quando eu montar a moto, eu vou subir ali, ó. Olha o Du. Sem pezinho. De segunda desde do Braga até aqui. Carregando tudo na moto, olha lá. Catatreco. Olha lá. Não. Agora o Roia dos Roia. Tomar no seu cu. Ele não sabe trocar um pneu. Tem que chamar o Roia. Brincadeira, bicho. Beleza, ó, 6 horas, minha moto não tem farol, não tem rabeta, escapamento caiu. Ah, beleza. Olha o catatreco aqui, ó. Cadê? Catatreco. Catatreco, ó. Garrafa na natureza que eu retirei, paralama da natureza que eu retirei. Aí, ó. Tudo aí, ó. Tudo no porta-luva da moto. Paizão. Shurek. Ah, o Shurek.
noite. Um monte de moto quebrou. Vai, Elton. Aê, Elton. Puxa a roda aí, Marcelo. Puxa a roda aí. Aê, pé! Aí, ó, fala aí, velho. E o grau? Estamos é fudido aqui. Matarazzo, aqui é o churrasco, caralho! Olha lá o paizão lá. Aê! Tá gravando? Tá gravando? Gravando aí, ó. Aí! Acende a luz aí! Aí! Tudo escuro, ó. Tentando enxergar alguma coisa aqui, ó. Fazenda Matarazzo, ó. Escuta o barulho do rio aí, ó. Sai da frente da luz aí, Marcelo. Marcelo, da frente. Olha o Shurek aí. Fazenda Matarazzo. Chegamos tarde, mas chegamos.